Gravando mais um vídeo aqui para o canal. Gente, olha só como amanheceu o dia hoje. Com muita neblina. Hoje é dia 1º de janeiro de 2023. Daqui a pouquinho o sol fica pleno, gente. Mas olha só o espetáculo. Que linda paisagem. O sol tá nascendo aqui, ó. É 6 e pouquinho da manhã. Muito lindo. Os pássaros todos cantando. Gente, o vídeo de hoje foi esse. Curta, compartilha, dá um like, se inscreve se vocês não forem inscritos. Fui!